Olá, amigos do canal Veículos, Carros e Motos. Estamos aqui de volta para mais um vídeo. E antes de começar o assunto deste vídeo, aí, vamos falar sobre diversidade absurda de modelos de veículos e de montadoras, principalmente aqui no Brasil, né? E em alguns países do mundo, né? E o que existe por aí todo nesse mundão desse mundão, tá bom? Mas antes de começar o assunto do vídeo, que vamos bater um papinho a respeito disso, né? Sobre essa dúvida, essa coisa de o que escolher, né? Você aí que não é inscrito no canal, aí que tá vendo o canal pela primeira vez ou já assistiu alguns vídeos e não se inscreveu, tá esperando o quê, meu amigo, minha amiga? Aperta o botãozinho vermelho e se inscreva no canal, tá bom? Faça parte desta comunidade aqui, de mais de 7 mil amigos, tá bom? Se inscreva aí, não custa nada. Você ainda leva um monte de vídeos aqui bons aí, que tem a respeito de veículos, né? Manutenção, visão, né? Tá bom? Se inscreva aí. E o amigo e amiga que é inscrito aí, comente, compartilhe, participe do canal. Só com vocês o canal cresce. Tá bom? Já se inscreveu? Já deixou joinha? Já ativou o sininho? Joinha. Eu espero que a luz do sol aqui não me deixe muito claro, né? Que dá. Esse vídeo aqui já é várias vezes que eu estou tentando gravar. Mas hoje eu vou aproveitar e o vento diminuiu um pouquinho. O sul do Brasil é meio danado para essas coisas. Eu gosto de gravar aqui nesses ambientes, né? Eu não gosto de coisa muito claustrofóbica aí, gravar sobre luz artificial, né? Bom, é natural mesmo. Só que ela de vez em quando ela fica meio fortinha. Céu azul. Ah, que azul mais bonito. Que legal. Tá bom, amigos? Bom, vamos deixar de enrolação e vamos ao assunto aqui. Eu já, vocês viram aí, eu não sei se a câmera vai conseguir pegar, por causa da luz, né? Me veio a ideia aí, não é ideia, é que o canal, as interações aqui no canal, uma boa parte delas tem a ver com as dúvidas de quem vai adquirir seu carro, ou trocar o carro, né? De adquirir um carro pela primeira vez, trocar o carro pela primeira vez, e aí surge essa coisa aí daquilo que a gente foi levado a fazer, desde, sei lá, vamos contar o início do século XX, tá? Que é optar por veículos, né? E dentro disso, optar hoje, que não como hoje, pela infinidade de modelos que tem aí, e por aquela coisa, determinada marca é assim, o assado, determinado modelo é assim, o assado, não são bom, ele dá problema, e toda essa parafernália de paranoia a respeito de consumo, né? Seja como a gente investe dinheiro, grana, nessas coisas. Aí surge toda essa, que é natural, né? Um dizendo besteira, o outro falando maravilhas, e assim vai, né? Então, mas principalmente essas pessoas que são os haters aí que gostam de propalar e espalhar ódio, aí fico falando mal de marcas, modelos, peças, como se eles fossem os fabricantes disso, né? Ou como se eles fossem os caras que regulamentaram como se deve fabricar alguma coisa, tá bom? E não é assim que as coisas funcionam. Nada no Brasil e provavelmente nada no mundo é feito pela vontade de uma pessoa. É sempre uma ideia coletiva. Quando você vai lá dizer, não, tá, determinado parafuso tem que ter determinado tamanho, determinada bitola, não é uma pessoa lá que diz isso. É a nossa inteligência, é um grupo, é a sociedade que determina que aquilo deve ser assim, o assado. Começa por aí. Então nunca é opinião própria de ninguém. Tá bom, amigos? Então quando a gente tá com essa dúvida aí cruel, mas dizem que aquele modelo de carro é uma porcaria, que aquele carro é uma bomba, que um carro premium, se um pobre comprar, essas paranoias, né? Vai pegar uma bomba e não vai ter nem como fazer manutenção. Toda essa coisa do desprestígio para angariar status, né?
ter sido o primeiro a falar tal coisa, ou o primeiro a descobrir tal coisa. É essas coisas que vocês entendem a respeito de foro íntimo, que é a hipervalorização da própria personalidade, né? O egocentrismo, o narcisismo e toda essa paranoia acabam levando para o coletivo, né? Como se toda a sociedade fosse formatada pela cabeça de uma pessoa. E nunca foi assim, nunca vai ser assim, né? A sociedade é uma ação coletiva. As ideias surgem de maneira sempre coletiva. Não existe ideia do cara que descobriu a roda. Não existe isso. Nenhuma ideia daquilo que a gente usa aí de material, que não existe, né? Aqui, ó, como eu já disse, essa parede aqui, isso aqui tudo é invenção. Isso aqui não existe na natureza. Ela é uma coisa que não é perene. É só um. Seria como nós no meio do deserto na ilusão de ótica, né? Ver lá aquela coisa bonita lá e chega lá não tem nada, era só uma ilusão. Tudo que a gente faz aqui, constrói ou destrói, né? Normal que a gente manipula, é tudo ilusão na nossa cabeça. A gente produz isso, formata, dá forma, dá volume, dá peso, dá um uso, mas é tudo ilusão. Isso aí não existe na natureza. O que existe na natureza somos nós, cabeça, nós, pessoas humanas. Então é fácil manipular quem não tem o conhecimento. Então, como isso aqui se trata, por exemplo, no caso de automóveis, motos, principalmente, né, se trata de conhecimento técnico, porque é uma máquina. E ela só está ali e é concebida como máquina porque pensamos, porque temos inteligência. E fora isso, tem a nossa ancestralidade comercial, né? E já vem lá dos visigodos, lá daquela turminha lá de 7, 8 mil anos atrás, ali na região do Oriente Médio, que começaram com a ideia de fazer uma coisa e passar para frente, sabe? Vender, comprar, né? Comercializar. E nesse meio aqui, no caso de automóveis e motos, é que além da fábrica, da montadora, dos modelos que fabricam, das revendas, né, de quem compra, existe um outro mundo em torno, que é o problema da energia, da cadeia petrolífera, a cadeia, no caso do Brasil, do álcool, a cadeia de distribuição de autopeças, é um negócio gigantesco. Aí todo mundo dá a sua opinião, que não teria como ser diferente, né? O que acaba induzindo a nós aqui a não saber o que comprar, porque a gente não sabe, né? Então sempre ficamos naquela coisa, ó, fulano diz que determinado carro quebra tal peça, que o motor é condenado, que o motor é isso, que sei lá, botaram um GPS lá que não funciona, em vez de estar marcando aqui, marca na lua. Brincadeiras à parte, mas é assim mesmo. Agora a questão de, por exemplo, de você ter infinidade de montadoras, um monte de fábricas espalhadas pelo país, uma infinidade absurda de modelos. Isso aí está muito ligado, não à necessidade de ter tudo isso, mas ao nosso fetiche, né? À nossa exclusividade das coisas, né? Vocês sabem disso, é só comparar. Se pegar as três montadoras premium, quem desfila com um veículo daquelas marcas é o ó do Borogodó. Agora, quem está com, sei lá, um Lada, né? Sei lá, um G, não sei o que da vida, pobre, coitado, né? Só conseguiu comprar aquele carrinho, né? Mas o que eu quero falar a respeito de qual é a dúvida que você tem que ter? A dúvida não é o que você tem que ouvir das pessoas. Porque o que está aí produzido no mercado de automóveis, como as fábricas são projetadas e regulamentadas para funcionar, elas seguem leis rígidas, elas seguem parâmetros absurdos de confiabilidade. Então elas não estão ali fabricando peças à toa, carros à toa, elas estão fabricando coisas regulamentadas. Independente se a fábrica de fundo de quintal, ela vai ter que ter um padrão, ela vai ter que ter uma norma a ser seguida. Então tudo que é produzido no Brasil tem a mão do Estado em cima. O Estado controla isso. O Estado que eu digo é você que está me ouvindo aí. Não estou falando do governo atual, do governo anterior, do governo que vai vir no futuro. O Estado somos nós, entendeu?
Essa coisa que a gente tem que entender, o Estado, o governo somos nós, entenderam? Então é nós que determinamos como essas coisas funcionam. E a gente não vai fazer uma coisa ou liberar uma coisa que nos prejudique. Então quando você for comprar um carrinho, tá na dúvida aí se realmente você deve dar ouvido às pessoas, evidentemente que você pode dar ouvido às pessoas. A experiência também conta, mas ela não é um parâmetro para você decidir a tua vida. A tua vida decide você. Quer comprar um carrinho 1000, um carrinho 2.0, um carro turbinado, uma moto cheia dos esquemas, né? É você que decide. O que vai acontecer com isso é você que vai providenciar isso. É a tua capacidade de interagir com aquilo que vai determinar se o produto é bom, não é bom, se você gostou, não gostou, e não o que as pessoas pensam. Então, quando você for comprar teu carrinho 1000 aí, primeira mão, novo ou usado, vai e compra. Se você tem condições, pode se endividar ou comprar à vista, vá lá e faça isso. Arrepender ou não se arrepender não tem a menor importância. Tudo é um ensinamento. Você se adaptou àquilo, aceita. Se não se adaptou, você tem a liberdade absoluta, né, de trocar de ideia, né, de ir procurar outro rumo. Mas não fique sempre nessa dúvida: será que eu vou comprar uma bomba? Será que eu vou me arrepender? Se a gente for ficar pensando o que vai acontecer para frente, a gente não sai daqui. O que a gente tem que pensar a respeito da vida é o que a gente vive é o momento. O que passou, passou. O que é passado é o que a nossa memória gravou. Na verdade, não existe um passado, assim, literalmente físico. É, a gente que diz que passado passou, né? Mas é só porque a gente tem memória. Uma pessoa que não tem memória, não existe passado, não existe futuro, não existe presente. Tá bom? Então você tem que viver o momento. Você é uma máquina, você continua para frente sempre. Então, se você vai acertar ou errar na troca ou na compra de um carrinho de primeira mão, assim, você quer ter o primeiro carro, primeira moto, primeiro caminhão, tudo que for, se você tem condições e pelo lado financeiro você não vai ficar prejudicado, você pode arcar com isso, vai. É assim que a gente faz as coisas. Eu fui assim. Eu não pedi opinião para ninguém quando fui comprar minha primeira moto, meu primeiro carro. Eu precisava, fui lá e digo: ah, quanto é que custa? Como é que eu posso pagar? E papai. Isso já faz mais de 40 anos. E não me arrependo de ter pego um carro Forlan nos anos, início dos anos 80. E porque tinha as outras marcas, né? Os importados. Aquilo me deu alegria pelo tempo que ele participou da minha vida. Depois ele passou para frente. Foi. Já era. Que uma coisa que a gente tem que ter sempre em mente. Tudo que nós, humanos, fazemos não é perene, é degradável. Tudo que nós fazemos vai desaparecer. Carros desaparecem, eles somem, eles se desmancham, eles não ficam aqui junto de nós para sempre. Casas, a mesma coisa. Tua TV, teu celular, tudo que você tocar aí, daqui um tempo assim, questão de dias, né, anos, não existe mais para você. Aquilo já ficou na tua memória, teu passado. Então tudo que você for optar agora, pense sempre, ele não vai existir para sempre. Tudo que nós fazemos como humanos não dura nada. É tudo exíguo, é tudo supérfluo, e vai durar ali o tempo de que essas coisas suportam a natureza. Porque a natureza massacra, ela vai, chega e destrói. Destrói não, ela recompõe o que era. Ou seja, a natureza é tudo que é perene, que é físico da Terra. As coisas que a gente pega e transforma, elas não duram praticamente nada. É pouca coisa que dura 100 anos. Principalmente máquinas. Máquinas não duram. É isso que a gente tem que ter em mente, tá? Você compra agora, se satisfaz, fica alegre, curte bastante. Mas você sempre vai ter em mente que isso ali, ele defasa, porque é da natureza, do modo que se fabrica. Ele não resiste às intempéries, não resiste à pressão da natureza e vai degradar e desaparecer. Mas o que importa é entre esses dois pontos, né? Entre você ter aquilo e se desfazer daquilo. O que é que isso te deu de conhecimento, de prazer, de sabedoria? É isso que importa, tá? Se você quer comprar carrinho, vai e compre. Não, nunca fique em dúvida. É evidente que você tem que se cercar de
de coisas básicas, já que está tudo aí pronto, né? Essas coisas já estão aí, né? Então, procure se informar a respeito do fabricante, da marca, da qualidade, do pós-venda, essas coisas todas. Mas não fique cucado de errar. A gente não erra. Na verdade, a gente faz as coisas e elas acontecem ou não acontecem. Não é questão de erro e acerto. Como a gente pode encerrar um vídeo desse? Jó, não há dúvida cruel em você comprar um carrinho 1000, 2000, ou um carrinho 1000 2023, ou um carrinho de 3 cilindros, um carro de 6 cilindros. Depende de você, da tua natureza, da tua personalidade. Tá bom? Vai e compra o carrinho quando você tiver dúvida. Mas quando quiser perguntar, pergunte para qualquer pessoa. Independente dela achar bom ou ruim, certo ou errado, a opinião sempre vale. Mas não é aquilo que vai ter que ter, né, nortear. Tá bom? Como diz o gaúcho, nortear. Tá bom, amigos? Espero ter gostado do vídeo aqui, desse nosso bate-papinho. Eu vou encerrar porque os meus vizinhos aqui estão muito agitados. Tá bom, amigos? Então, na dúvida, compre o carrinho que você quer. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha se inscrito aí, né? Entendido aí. Comente aí, participe do canal, abra uma discussão. É bom a gente conversar a respeito dessas coisas, né? E de nossos fetiches, né? Automóvel, moto, em última análise, eles são um fetiche. Além da utilidade que tem na prática, eles são um dos nossos fetiches, que eles faz parte desse contexto aí do conforto, né? Tá bom, amigos? Eu vou ficando por aqui, um abraço a todos e até o próximo vídeo. Joinha! Não esquece, se inscreva aí. Tchau para todos.